E hoje está aqui ao meu lado o Dr. Kuramoto para falar um pouquinho para a gente sobre a homeopatia. Bom dia, Dr. Kuramoto. Bom dia, Maíta. Obrigada, faz tempo que o senhor não vem gravar aqui conosco, né? Ah, sim. E é sempre um prazer a gente retornar aqui nesse programa de tanta audiência e tanto prestígio. Muito obrigada. Fala um pouquinho para a gente, então, para a gente começar. O que é a homeopatia? Olha, a homeopatia é uma especialidade médica que tem mais de 2 séculos, né? Nasceu na Alemanha e, fundamentalmente, de forma assim bem simples, bem objetiva, a gente tem, entre aspas, a pretensão de tratar do doente. E esse é o grande fundamento. Nós tratamos do ser que está doente com método, com medicamento, com técnica que é própria da homeopatia. E me diz uma coisa, em qualquer idade, qualquer pessoa pode receber esse tratamento? Sim. E isso criança não... também? Com certeza. Hoje eu não tenho esse dado de forma objetiva, mas com certeza... mais de 50% da minha clientela são crianças. E a gente tem criancinhas, né, bebezinho de 10 dias que vem porque não dorme bem, porque está com cólica. Olha. Até pessoas idosas com 90 anos. Esse não é um limitador para tratamento. Explica um pouquinho melhor a diferença do tratamento com a homeopatia e o tratamento convencional. Tá. Se você vai para um médico... porque você está com amidalite, o colega vai falar assim, olha, esse paciente está com amidalite. Então eu vou dar um antibiótico, um antitérmico, um anti-inflamatório e eventualmente uma cortisona. Pronto. Vai tratar aquele problema. Aquele problema. Não interessa se é o João, o José, o Antônio, se é criança ou se é adulto. A única variação é a dose do medicamento que vai ser dado. Quando você vai num homeopata com essa mesma amidalite, nós vamos ver quem é esse doente que sofre da amidalite. Então aí nós vamos entender por que, que aquela criança ou aquele paciente está com amidalite, está com enxaqueca, ou enfim. Bom, a minha próxima pergunta seria quais doenças que a homeopatia pode tratar? Mas pelo pouco que... Eu vou te chamar de você, tá sim, bom? Sim, com certeza, são, por favor. São todas as doenças? Tudo a homeopatia sim, pode tratar? Sim. Nós temos essa possibilidade e com uma grande vantagem. Quando nós estamos falando de tratar o nosso doente e não há doença, você tem patologias que teoricamente não são curáveis, tá? Na medicina tradicional, né? É não que não seja tratável. Você trata de ABC doença, mas você muitas vezes não pode curá-la. E com a homeopatia você tem a possibilidade de realmente ter a cura. Nossa. Porque você vai curar o doente que sofre da patologia. Eu gostaria que o senhor deixasse algum recado e fala um pouquinho desse evento, dessa ação sociocultural que vai acontecer no dia 21 de setembro, é isso? Isso aí é uma coisa muito bacana. Como você sabe, a gente está ligado à Unimed e existe a nível nacional uma entidade chamada SESCOP. É uma entidade nacional voltada ao ensino, à atividade cultural e ligada às cooperativas, cooperativas de um modo geral. Certo. E na nossa região, nós conseguimos trazer, e nós eu digo, as outras cooperativas que estão junto com a Unimed, que são a Coopermota, o Sicoope, o Sicred e a Uniodonto, nós vamos trazer o Demônios da Garoa, o show com Demônios da Garoa, no dia 21 de setembro, às 20 horas, no Tênis Clube. O ingresso são 3 litros de leite, longa vida. Esse leite vai ser destinado para o Fundo Social de Solidariedade do município. Então, esse leite que vai ser arrecadado como ingresso tem uma destinação social. Além disso, o bar que vai funcionar no show, a verba a receita gerada vai ser em benefício da Cooperlix. A Unimed e a Uniodonto vão assumir o bar e nós vamos trabalhar para que a renda beneficie a Cooperlix. Não sei se você deve saber com certeza, mas talvez algum telespectador não saiba, a Cooperlix é o que faz a coleta seletiva em Prudente. E ela sofreu um incêndio e perdeu toda a instalação. Então, são as pessoas extremamente poucas favorecidas e que precisam da ajuda da sociedade. Então, e que também é uma cooperativa. Sim. Então, dentro da lógica do cooperativismo, que é a participação, a integração, enfim, estamos se unindo para também beneficiar essa co-irmã, a Cooperlix, no sentido de ajudar, dar um pouquinho para tentar ajudar a minimizar o prejuízo e o sofrimento que eles estão passando. Uma ação muito bonita. Então, olha só, dia 21 de setembro, né, as pessoas, para conseguirem o seu ingresso, simplesmente levarem
3 litros de leite, se possível. Certo. Os ingressos já estão disponíveis na Unimed. Okay. Quem quiser retirar o ingresso já. O telefone da Unimed está aí no vídeo, né? Pode ir lá na Unimed, leva 3 litros de leite, já retira o seu convite. A mesma coisa no Uniodonto, no Sicredi, no Sicoobi. Eu acho que nas outras a gente irá a partir de segunda-feira. Mas enfim, retira o ingresso, leva 3 litros de leite e retira o ingresso. O senhor vai estar lá. Com certeza, eu vamos também, estar trabalhando. Eu também espero vocês aí de casa, ok? Doutor Kuramoto, mais uma vez, muito obrigada, viu? Eu que agradeço.